bom ali abaixo da casa. Boa tarde, patrão. Vamos passar aí pra você.
tem misericórdia desse povo. Thank you.
Thank you.
Aquele é o CPA 1. Me ajuda. Legal, hein? Tá bom. Thank you.
Thank you.
comendo. Thank you.
Mãezinha é foda, cara. É chata pra caceta, viu? Fácil, não. Esse ponto foi ela que eu falei pra você. Thank you.
Primeira vez, tem que passar lá pra cima da porta e falar assim. Eu liguei na Jeep, fechei o negócio. Thank you.